ことになる。もはやこんな腐りきった世界など不要だ。全て消してやる。何してるのよ。そんなことしたらあなただってただじゃ済まないわ。国蔵庫が壊れれば全てが何もかもが消えてしまうのよ。バカ、私がそんなことも知らないと思っているのか。何もかも消滅した後、私が支配する新たな歴史が生まれるのだ。あなた何を考えているの。ガリャすべてすべて消えてしまえ。トミグラ、やめろ。ピにもかも消滅した後に、私が支配する新たな歴史が生まれるのだ。あなた何を考えているの。トミグラ、やめろ。なのだ貴様は。確かにこの杖で貫いてやったはず。そうか、とことんまで私の邪魔をしてくれるというのか。もはや出し惜しみはせん。長年かけて蓄えてきた力の全てを使い貴様を倒す。後悔するんだな。貴様の過ごしてきた全ての時間を消滅させ、存在そのものを歴史の闇へと葬り去ってくれる。Tá aí, batalha final. Deixei vocês verem todas as ceninhas aí, sem interrupção de comentário. Mas agora sim, parece que é a forma final dele. Vamos ver se vai estar difícil aqui de bater nele.
Bom, cara, pelo que me parece ele é lento. Dá pra fugir, hein? Se ele não inventar outro golpe ali, olha lá, como ele me bateu aí nessa porra? O que, que ele fez que eu não vi? Se eu falar que ele é lento, o bicho deu um golpe que eu nem vi. Bom, e o melhor de tudo é que, como deu a batalha terminada lá, eu vou, posso usar de novo minhas cápsulas aqui de regeneração aqui de sangue. Então eu tenho aqui meus poderzinhos aqui de novo. Bom, se for só esse bicho aqui, cara, dá pra passar de boa, hein? Parece o Blanca essa porra aí, mano. Quando eu vi ele na ceninha ali, pensei que era o Blanca. Toma aí, que porra aconteceu agora, hein? Goku. Opa, aí sim, hein, mano. Super Saiyajin 3? Agora vai, puta, meu sangue. Deixa eu encher, usar o médio. Caralho, mano, que tá porra, que amarrado foi esse, mano? Puta que eu pariu, hein, Goku. Você é apelão demais, bicho. Deixa eu bater também um pouco. Pô, esse bicho vai ser de boa, hein, mano. Esse bicho vai ser de boa. Poderzão nele aqui pra ficar esperto. Ela pegou, meu pegou. Ah, mas esse poderzinho dele é lixo, hein, mano. Olha o Goku, mano, o Goku é foda, hein. Ia, mano, o bicho defendeu, hein. O bagulho ficou feio demais, velho. Eita porra. Não tô conseguindo nem chegar perto do maluco. E o Goku, mano, a barra de ki do Goku deve ser muito foda. Porque pra soltar esse especial aí, você tem que gastar 3 barrinhas de ki. Eu tenho 6. Eu tenho 6 só, mas... Então eu consigo soltar 2. 2 poderes seguidos. O Goku toda hora solta, ó. Essa porra é doida. Pegou, pegou de novo. Toma, miséria. Toma aí. Eita porra, vai morrer, mano. Ih, carai, sai daí. Sai de perto, porque é foda. Que porra é essa que tá acontecendo, mano? Soltar um poderzão. Acabar logo essa porra. Que isso, vai arranhar, vai, você é louco, não vai arranhar não, velho. O Goku é ignorante demais, mano. Foge não. Ele ficou parecendo com o Shenlong que tem lá na saga. Na saga GT. Derrotado, tá aí. Derrotei essa peste. Vamos ver agora.